Frog. Let's go. Die. Beleza, vou dar discórdia pro plano no macaco. Eita, tem meio. Cuidado, tem meio. Vou botar a discórdia na meio. Eita, marca a discórdia, marca a discórdia. Tô lá pra casa aqui. Puxa, já se fudeu. Saudade da gente. Já é espaço pra atacar, mas tá complicado, galera. Boa! Discórdia do gordo! O gordo tá miado. O gordo encheu o like. Macrimi! Macrimi na porta! Macrimi na porta, galera! Caramba! Estão capturando o objetivo. Calma, tô recuado aí, calma aí. Tô lá atrás. Sério? Porra, cara, lá na casa do caralho, pô. Espera, porra. Só a porra do Zeniata, pô. Não como não. Ó, o soldado tá debufado, ele tá aí, viu? Se quiser aproveitar, ele tá aqui na porta. Matei, valeu aí. O Gold aí em cima. Vou aí, ó, Macri. Ah, não, é Hansen. Discórdia da MEI. Discórdia do soldado. Voltei na MEI. MEI tá com discórdia. Discórdia do gordo. Tô indo aí. Reaper. Discórdia no Reaper. Três recostes e Uto. Matei três, tô na Ana. Ana tá muito miada, mas a porra da B tá. tá bagaçando. Fudeu, gordo Uto. Um gordo muito miado. Morreu. Foge, H. Dá mais um. Pegamos três pontos, três por cento. O objetivo é meu, tem um round. A Ana é muito ruim. Quer dizer, a Ana. Salta a força. Nossa, ele me atrapalha. Vem, eu tô aqui esperando você. Cuidado aí. Cadê o cartão da coisa? Três no ponto. Preciso ter o recalque. Preciso ter recalque. Reaper. Voltar. Para de bater no vocês não. Você. Ah. Tô salvo. Olha como é que eu salvo, meus parceiros. Ei, vai, eu tenho ult, hein? Deixa eu pegar umas kills. Vou guardar um boost pra quando ela voltar. Eu não vi a
What? Nossa, meu rosto. Não, foi de boa, foi de boa. Eu vou ter que desligar você. Vou pegar ele pelas costas, Minha habilidade suprema é Útil! Prêmio faz nada, nem faz nada. Oxi! Ah, ainda tava lá fora, velho. Eu tenho cooldown! Não, não, você não tem que fazer nada não, cara. Você morreu? Eu tava na negligenciando! Ah, vou aqui pra base. Cadê o Lulu? Vai botar escudo! O lado, gordão! Vai, vagabunda! Hora de acertar as suas. Bora, Marinho, bora, Marinho, bora, Marinho. Voltando. Porra! Jogado pra fundo aí, tava bocado. Ah. Todos os sistemas checados. Propulsores Sim, hein?
É o que chega atrás. Deveria ser a minha